Olá, galera que acompanha meu canal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam todos bem-vindos. Inscreva-se no canal e deixe seu like. Galerinha, é com imensa satisfação que trago mais um vídeo aqui pro canal. Dessa vez, galera, dando continuidade àquele projeto que eu estou fazendo com a bike híbrida, esse aqui é mais um upgrade que vai ser feito agora junto com vocês, galera. Se vocês vêm acompanhando o que eu estou fazendo com a minha MTB, transformando ela em uma híbrida, vocês vão entender que eu falto concluir essa parte aqui. E o que é essa parte aqui agora, pessoal? Essa parte aqui vai ser a substituição dos pneus, que o vídeo anterior foi a substituição do garfo da suspensão por um garfo rígido. Lembra? Se você não viu, dá uma volta aí, dá uma olhada lá no, na playlist do canal, na categoria bicicleta, speed mountain bike, que vocês vão ver, tá, galera? Tô aqui com dois tipos de pneus. Um 700x32 e 700x28. Esse pneu aqui da Continental vai ser para speed. Ele não vai fazer parte desse vídeo, mas tá aqui para mostrar para vocês que eu vou falar sobre esse pneu depois, tá bom? Para início, pessoal, nossa híbrida vai trabalhar com esses pneus aqui, 700x28, para dar 700x32, para dar um conforto melhor, tá? E vai ser substituída também, mais uma vez, a coroa, tá, pessoal? Eu vou estar substituindo a coroa que está lá. Ela, quando foi comprada logo, ela veio com essa coroa aqui, 34, passou para a que está lá no momento, 36, e agora eu estou migrando para 38. E se caso também não chegar o meu ajuste e eu acostumar muito rápido, eu vou mudar para 42, tá bom? Então, lembrando, 34, 36 está na bike, 38 vai ser colocado agora. E a próxima, 42. Até chegar o máximo que eu puder subir uma ladeira, uma montanha ou o que for, né? Enquanto eu tiver perna para subir, a gente vai aumentando aqui a coroa aqui do pé de vela, tá bom? Então, para a gente não deixar o vídeo muito longo e não ter muita enrolação aqui na conversa, vamos separar esses pneus aqui, que não vai ser nesse vídeo, tá? Mas vou mostrar vocês, tá? Da Continental, vai ser no próximo vídeo, vamos deixar ele de lado, e vamos soltar esses pneus aqui, né? Esses pneus aqui, pessoal, ele não contém arame, tá? Muitos já sabem, outros não sabem, porque ele tá todo dobrado assim, né? Só esqueci a sigla que fala, é Claven, é uma coisa assim, eu esqueci a sigla que se dá esse pneu aqui, tá bom? Isso fica mais para quem pesquisa muito detalhes. Eu pesquiso mais é um preço mais justo, tá? Porque no Brasil tudo é caro. E é isso aí, ó. Os pneus vai estar aqui solto. Já estão soltos. A gente vai para a bike, pesar a bike antes de fazer a troca dos pneus e depois dela pronta, tá bom? Vejam bem, aqui também temos a câmera de ar que vai ser utilizada. Ela é uma 728 e suporta até 700x45. Vai ser utilizada porque a que está lá na MTB a gente não vai poder usar nesse pneu aqui, tá bom? E temos aqui duas coisas que talvez eu não use nesse vídeo ou no pneu lá, porque diz que o brasileiro só fecha a porta depois que é roubado, né? Eu vou ver se eu consigo ter uma qualidade boa de pedal sem colocar essas fitas aqui. Se não, eu vou ter que colocar depois. Aí eu tô mostrando para vocês que eu tenho ela, mas eu acho que eu não vou utilizar ela no momento. Segundo meu irmão, que é speedeiro, que corre com speed, ele fala que a bike fica muito amarrada, muito presa ao solo. Aí ele usa sem, tá? Então, vocês comentam aí, me falam alguma coisa, se é verdade ou não, se eu posso usar, se não vai ficar, se tem alguma técnica de libra ou algo parecido. Se vocês puderem me dar uma dica aí, vocês falam. Se não, até então eu não vou utilizar. E vou também substituir aqui a coroa. A coroa, pessoal, no outro vídeo eu fiz mostrando, fazendo e acontecendo. Pedi para vocês comentar lá se queria que eu trouxesse a troca da 38 e tal. Ninguém comentou, o pessoal não gosta muito dos vídeos de MTB e Speed, já que meu canal é de tudo um pouco, então eu posto de tudo.
faço sequência do que eu estou postando, a galera não comentou muito. Então, quando eu vier, já venho com ela trocada também, né? A galera não quer ver conteúdo, pelo que eu vi. Aí, é isso aí. O que eu gosto de vocês, para eu saber que o conteúdo tá legal, é o like. Vocês visualizam e não dá like. Então, para mim, vocês não estão interessados no conteúdo, tá bom? Mas vamos lá, vamos pesar a bike agora, o antes e o depois dessa substituição aqui, tá bom? Vamos lá. Pessoal, para quem não viu ainda a minha híbrida, ela tá desse jeito, tá bom? Como vocês podem ver aqui, ela ainda tá com os pneus de MTB grosso, né? Que é o 56 622 29 por 2 e 10, tá? É um pneu largo. A gente vai estar colocando ele ali na balança, pesando e mudando. Aí eu já vou soltando os pneus aqui para a gente ir trocar lá e vou também substituir aqui a coroa dentada, que como vocês podem ver é 36 dentes. Quando ela voltar, vai voltar com 38, tá bom? Ali, ó, a minha bike urbana que eu uso para ir na padaria, que eu uso para ir no mercadinho, fazer as coisas rápidas sem utilizar gasolina, uso 52 dentes ali, como vocês podem ver. É uma bike de ferro, de aço, pesada e bruta. Aí quando você fica fazendo pequenos treinos em uma monstra dessa aí, ó, quando você pega aqui, ó, fica suave. Então vocês estão entendendo que o máximo que eu vou chegar é 52 nessa aqui. Basta aquela 38 não suprir a minha necessidade, que eu troco também por uma maior. Ou até chegar nessa aqui, porque é a que eu uso. Ó, é uma bike simples, ó, de magazine, bike de supermercado. Mas é bruta, anda bastante, tá bom? Então, vou colocar essa aqui na balança aqui para a gente já saber o peso e dar continuidade. Vamos lá? É isso aí, galera. Deu 13 quilos. 240 gramas com a bike nesse estilo aqui, ó, tá bom? Então ela tá fora do solo, como vocês podem ver, e tá pesando 13 quilos, 240 gramas. Lembrando a vocês que eu vou substituir a coroa, os pneus, câmera de ar, colocar uma fita de aro e uma coisa que eu não abro mão, que não vou tirar, vai ser o descanso central ali, que é aquele descanso ali, pessoal, eu utilizo na bike e na verdade em todas há muito tempo. Então isso aqui é um certo peso. Pena que eu não tirei ainda para saber quanto é ele sozinho de peso. Mas eu já deveria ter feito isso para saber quanto que ele pesa, para eu saber quanto que está a mais em cima. Mas eu não vou tirar ele da bike, tá bom? Eu vou fazer todo o projeto. Quero eu me lembrar que distância vai ficar o pedal do solo, né? Porque geralmente ela vai baixar bastante, eu não sei que distância vai ficar do chão, né? Mas eu espero que eu me lembre para gravar o vídeo mostrando o tamanho, beleza? Então vamos dar continuidade e a gente vai saber quanto vai ficar após essa pesagem. Vocês gravaram aí, né? 13 quilos, 240. A balança aqui já apagou, mas vamos lá. Thank you.
É isso aí, galera. A balança travou em 11,7 kg, galera. Gostei do resultado. Não chegou a 10 kg, mas tô satisfeito. Eu fiz 3 vezes o peso, pesei na balança 3 vezes e chegou nesse quilo de 11,700. Tá, galera? Testei uma vez, deu 10 kg, mas ali eu sabia que ela não ia dar 10 kg, mas o correto aí, ó, 11,7 kg. É o peso que eu consegui nessa híbrida, tá? Eu vou tirar ela do cavalete aí agora e vamos tá dando uma olhada nela com detalhes. Lembrando a vocês que eu não tirei o descanso central, tá bom? Vamos lá! É, galerinha, o projeto foi finalizado e o resultado foi esse. Eu achei satisfatório. Eu não sei vocês. Que nome devemos chamar? Grevion? Speed? Ô híbrida, galera, eu só sei que uma mountain bike, ela já não é mais, galera. Vou mostrar o que foi feito aqui com detalhe para a gente finalizar o vídeo. Foi substituído o garfo
a suspensão por um garfo rígido. Foi substituído a suspensão por um garfo rígido, como vocês podem ver. Trocamos os pneus por um 732, trocamos a câmara de ar, colocamos fita de aro, tá? Trocamos a coroa por uma 38 por enquanto, depois a gente muda se precisar, tá? Ficou desse jeito. Se a gente quiser ela mais leve ainda, podemos trocar algumas peças por carbono, mas eu não vejo necessidade disso. Eu só sei que esteticamente está linda, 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 linda. Falta agora só sair para testar, galera. Se eu ver que vocês estão comentando bastante e procurando saber sobre ela, eu vou trazer mais conteúdo para vocês sobre ela, e está sendo sempre e está sempre atualizando vocês, galera, porque a bike ficou animal, galera. Eu gostei do resultado, tá? Então, para finalizar aí com chave de ouro, essa é a imagem linda, linda, linda que vamos ver dessa híbrida aqui de agora em diante, tá? Se inscreve no canal, deixe seu like e sejam todos bem-vindos!